esse famoso livro aqui também da nossa cultura musical brasileira, que é o Bona. Bom, muita gente estudou Pozzoli, muita gente estudou o Bona. O Bona é um método completo para divisão. Olha que interessante o termo que ele usa, método completo para divisão. No entanto, ele explica muito rapidamente a questão das figuras rítmicas aqui e explica a questão das alturas das escalas e parte para a prática já juntando tanto a divisão quanto a questão rítmica. Isso aqui, esse livro, para mim, é um ótimo livro para você aplicar o estudo de solfejo. Para quem teve a oportunidade de fazer o meu curso, que foi um bônus, e ele não está disponível, de percepção melódica, esse livro aqui vai ajudar muito, porque essa altura você já sabe a questão rítmica, e aí você aplica aqui a questão melódica. Então ele vai fazendo, são exercícios graduais de percepção melódica, que com alturas, e que com a aplicação das figuras rítmicas a gente consegue fazer. Claro, isso aqui também pode ser estudado no instrumento. Mas então o Bona, ele já é, na minha percepção, apesar dele falar das figuras rítmicas, ele já é um livro em que eu usaria num segundo momento, quando eu tivesse mais preocupado com a questão das alturas, ler as alturas, e não tanto mais a questão da subdivisão rítmica. Tá claro? Sobre o Bona é isso que eu tenho para falar. Um outro livro, eu nunca estudei esse livro, mas eu acabei pegando esse livro, recebendo esse livro, que é o Manual de Rítmica do Abelardo Mato Alonso. Me parece um livro também um tanto mais antigo e ele já parte direto para a prática. E o que leva pode levar a muita confusão, porque ele coloca 2x4, 2x2, 3x2. Se você não sabe a diferença do que significa, você vai ter dificuldades em conseguir resolver isso aqui logo no primeiro. Mas se você já sabe o que significa, se você é aluno do curso de leitura e percepção rítmica, certamente você consegue resolver isso aqui. Então ele já é um exercício para quem já está chegando próximo ao final do curso, alguma coisa assim, já consegue fazer. E olha que interessante, ele coloca nesse livro aqui um princípio de contagem que tende a ser o princípio das sílabas igual ao Konakol, só que ele usa números, exatamente um do teca, só que ele faz um do teca, sim, se, sé, oi, nove. E já parte para a aplicação dele sem muita explicação, mas aqui está a origem de uma questão silábica que pode auxiliar. Ele coloca assim, olha, isso aqui pode te ajudar. Se vocês perceberem, a simetria rítmica dele é sempre o tempo inteiro, desde o início. Todo tempo é mudança de forma de compasso, desde o primeiro exercíciozinho lá. Então, isso aqui é ótimo para quem está querendo estudar mesmo essas subdivisões, porque os ritmos não são complexos e ele coloca essa assimetria rítmica acontecendo todo o tempo. E tem alguma coisa nesse livro também que me chamou muitíssimo a atenção, que é isso aqui, ó. Deixa eu achar aqui embaixo. Olha, aqui ele faz, sempre mantendo a assimetria rítmica, mudança de compasso, né? É tudo assimétrico. Aqui ele começa a fazer exercícios em que você divide as duas mãos, ou pé. Suponha que é melhor fazer a mão ou pé, ou voz e mão. Na pauta de cima você executa essa que está aqui em cima. Na de baixo você executa essa e você faz esse tipo de ação aqui. Muito interessante. Eu trago uma abordagem desse tipo de exercício no curso de leitura e percepção rítmica também, que é essa alternância. E aí, quando ele chega mais embaixo, aí ele traz agora alguma coisa mais, o que seria uma polirritmia, talvez. Não tanto, mas já é uma tentativa. E ele sugere a voz de cima, a voz, a mão e o pé. Lá no curso de leitura e percepção rítmica, eu também trago essa leitura a três vozes, só que você tem que inverter vozes. E ali você combina tudo aquilo que a gente estuda, o Konakol, a aditiva e a divisiva. Aqui pode ser um exercício a mais para quem quer praticar o método CAD com
com essas diferenças de vozes, tá legal? Não precisa ser só a voz em cima, a mão no meio e o pé. Agora aqui, a gente começa a perceber que ele começa a colocar polirritmias, ou seja, aqui temos 3 contra 4. E esse 4 aqui em cima está subdividido em 3. Então, 1, 2, 3, 4. Aqui em cima, dentro de cada um desses 4, é uma subdivisão em 3. E do meio, ele está fazendo 3 contra 4. E aqui seria, né, 12 contra 3. É muitíssimo interessante. Depois ele inverte. Quando ele inverte aqui, gera realmente um tremendo de um desafio. Isso aqui foi surpreendente quando eu vi. Eu falei, olha, esse livro aqui me traz alguma coisa interessante. Veja outra estrutura polirrítmica aqui. 4 contra 12, né? Ou seria contra 3, que está aqui. Porque aqui, na verdade, nada mais é do que esse 3 com subdivisão em 4, sendo 4 contra 3 ou contra 12. É o início do chamado desdobramentos, quando você vai fazendo os desdobramentos. Então, esse livro me chamou muitíssima atenção pela complexidade que ele traz. Veja só esse exercício aqui. E se você não tem o Conacol, você realmente pode passar bastante dificuldade em ter que resolver essas questões aqui. Tá legal? Esse é um livro bastante interessante também, que me chamou muitíssima atenção. Agora eu vou mostrar outros livros que trazem as outras abordagens, que não mais só a rítmica divisiva. É também a rítmica aditiva e é também o Conacol indiano. São livros que podem ajudar muito nessa compreensão, nesses estudos, tá? O primeiro deles é sobre o Conacol. Tem vários livros sobre Conacol, vários. Mas esse aqui me parece bastante comum e está sendo bastante usado, do Todd Isler. Ele faz aqui alguma introdução, explica algumas coisas, mas vamos direto para a prática para a gente entender algumas coisas. Vejam só, ele mostra os talas, os ciclos, a marcação com a mão, como que usa esse livro. Ele está muito preocupado, sim, em fazer a questão do Conacol. Só que tem um detalhe muito interessante nesse livro, que a gente deve prestar atenção. Ele usa a fórmula de compasso para colocar estruturas do Conacol. Então, aqui, ele faz uma junção do que é o Conacol, que é uma coisa que não pensa em fórmula de compasso, em notação musical no papel, ainda mais uma notação ocidental. E ele faz isso. Ele começa a mostrar como você faria isso no papel. Então, ele começa a criar algumas situações aqui que geram, por exemplo, polimetrias, ainda que não esteja muito claro aqui. Eu vou dar um exemplo de uma polimetria que está acontecendo aqui. Por exemplo, aqui a gente tem um compasso 4x4 e aqui eu tenho 4 pulsos. Ele dividiu cada pulso por 8, ou seja, a gente tem aqui as chamadas fusas. Então, eu tenho 8 fusas para cada pulso desse compasso. Só que na hora de executar, ele executa de 4 em 4. Então, ele faz taca, dime, taca, dime, ta. Aqui já é um outro pulso. Quando ele faz clap, pink, ring, middle, ele está falando dos dedos. Então, ele está falando taca, dime, taca, dime. O pink, eu acho que é esse aqui. Takadimi, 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 takadimi. Percebe? Aqui ele está usando os talas com as mãos e os dedos para poder fazer essa conta. Só que interessante é que quando ele faz takita, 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 quer ver? Eu vou mostrar aqui para vocês. Aqui ele faz em 3. Olha aqui. Aqui fica bem claro. Aqui é 3x4. 1. 2, 3. 3 pulsos por compasso. Ele divide cada pulso por 4. São 4 semicolcheias para cada pulso. Só que na hora de cantar, ele coloca takita. Takita. Ele está subdividindo por 3 e não takadimi. O que que acontece? Quando ele faz takita, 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 ele desloca. Porque aqui é o início de cada um. Takita. Takita, takita, ta. Vocês percebam que esses acentos, quando eu fico cantando de 3 em 3,
não coincidem com o início do pulso do compasso. Então, ele acaba criando o quê? Um, dois, três, quatro estruturas de tacta sobre três estruturas de quatro semicolcheias. É como se estivesse fazendo tacta, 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 e embaixo está fazendo tacadime, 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 tacadime. Isso aqui é uma polimetria, porque se eu parar para pensar, é de 3, 3, 3, 3 contra 4, 4, 4. Qual a diferença de polimetria? É que a figura de cima de 3 e a figura de baixo 4, ambas têm o mesmo pulso comum. No caso aí, a semicolcheia é igual para todos. Se vocês observarem, ó, tanto aqui em cima quanto embaixo, eles caem no mesmo lugar. Porque pode haver situações em que o pulso de baixo é diferente do pulso de cima. E isso aqui gera uma polimetria. Então, esse livro trabalha essa junção do CONACOL voltado para figuras rítmicas, voltado para um resultado mais polimétrico. Não é exatamente como eu proponho lá para vocês no curso, que o CONACOL ele ainda está mais voltado a coisas mais básicas. Mas para quem já é do curso, já trabalha, esse livro aqui você consegue resolver ele tranquilamente. E você entendendo o princípio de construção dele, você pode fazer os seus próprios exercícios usando essas figuras. Aqui ele já pensa em compasso composto, porque até então ele estava fazendo compasso simples, mas com o mesmo pensamento de ficar criando estruturas dentro de fórmulas de compasso conhecidas nos, nas, nos, na, aqui nas, nos, nas tercinas, e fazendo por cima possibilidades de, igual aqui, olha, possibilidades de polimetria. 5 por 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tá bom? Então ele faz a cada dois grupos desse equivale a um pulso. Aqui é um pulso, aqui é o segundo pulso, aqui é o terceiro pulso, aqui é o quarto pulso, aqui é o quinto pulso. Em cima disso, ele coloca taca, taquita, taca, taquita. Então ela está dividida em 5. Taca, taquita. 2, 3. E aí vai ter uma defasagem. Essa defasagem gera uma polimetria. E que, se você observar o ciclo inteiro, é uma polirritmia. Não vou entrar em detalhes se você não estiver entendendo isso, porque isso aqui é mais conceitos de polirritmia. Então, estas foram as referências dos livros. Ainda tem muito mais coisa que certamente eu não coloquei aqui, porque eu não conheço ainda, ou não tive acesso, ainda que eu já tenha visto alguma coisa ou outra, mas eu não tive acesso, então não posso indicá-los. Tá legal? Então, se você ainda não acessou esse canal, aqui é o meu podcast, esse vídeo vai para o meu podcast, só clicar aí para você poder seguir, para receber essas aulas aí. Tá bom?